Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Estou meio desmantelada aqui, que eu tava limpando essas bananeiras. E quando eu vim ver esse pé de limão aqui atrás, ó, tava coberto de enxerto. Mas muito, esse tipo aqui, ó. Esse pó, tá vendo? A gente nem conseguia ver o pezinho direito. E aí eu vou mostrar pra vocês e eu vou falar, a gente vai aproveitar esse pé aqui com enxerto e vai fazer uma reflexão, tá bom? Então vamos para mais um momento, é nós na Bíblia. Olha, quando eu vi esse pé cheio, para mim ele já estava morrendo, porque ele não estava respirando. Você vê que ainda tem bastante enxerto aqui por dentro, mas a gente conseguiu dar uma livrada para ele conseguir respirar. E aí, ó, quando eu fui ver, ele está cheio de fruto. Ó, que coisa linda, cheio de fruta. E aí o que foi que Jesus falou comigo, né? Ele disse, olhe, do mesmo jeito é o meu povo no meio da dificuldade, né? As provações vêm, as dificuldades chegam na porta, mas aquele que está com a sua raiz bem alicerçada, ele frutificará, independente das circunstâncias. Então, que você tenha força. E não olhe para as suas circunstâncias, porque do mesmo jeito que esse pé, no meio de toda essa dificuldade de enxerto, competindo com ele, com os frutos, do mesmo jeito que ele conseguiu frutificar, você também vai frutificar, porque você está alicerçada em Cristo Jesus, tá bom? Ele é a videira verdadeira, ele é o nosso Senhor e Salvador. Então é por isso que nós conseguiremos vencer, frutificando para a glória dele. Amém? Que Deus te abençoe e que você seja tão forte e fiel quanto esse pé de limão. Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, não esqueça de curtir, tá bom? Compartilhar e se não for inscrito ainda, se inscreve aqui. Seja muito bem-vindo na nossa família Busca Fé, tá bom? Um cheiro e até o próximo vídeo. Agora sim. Tchau!